Olá pessoal do YouTube, eu sou Igor Rodrigues do canal Vida das Abelhas e hoje pessoal eu trago para vocês um vídeo top de como preparar sua cera de abelha sem ferrão até chegar a cera missa uma coisa incrível que eu vou mostrar para vocês mas antes, deixe o like, se inscreva, compartilhe para me ajudar a chegar aos 100 mil inscritos a gente vai chegar lá se você me ajudar mais um pouquinho no mais, simbora para o vídeo então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou explicar para vocês como transformar esses favos de mel que você colhe da sua abelha em ceramista, como fazer o passo a passo? Eu vou te mostrar agora. Aqui em cima da mesa, ó, eu tenho algumas ceras que eu dei que eu apertei, tirei o mel, tirei o pólen, mas geralmente ela fica suja, tá? Olha, lá, ó. ainda tem um pouco de mel, ainda tem um pouco de pólen. Então eu vou pegar toda essa cera, vou levar para o tanque, vou lavar ela toda. Pra eu conseguir fazer essa cera. Porque se você fizer ela com esse pólen que tem aqui, ó. Com esse pólen que tem dentro dos potes. Não vai dar certo a sua cera. E você vai estragar tudo que você tem aí para você fazer. Ok? Então vamos lá pro primeiro passo. Que é lavar toda essa cera que está aqui dentro desse pote. Igor, mas como que lava? Muito simples, ó. Você vai pegar os potes aqui, ó. Vai ligar a água. E vai. Tirar todo esse pólen que tem aqui dentro vai jogando aí dentro do tanque e assim você vai fazendo. Ó, tem que tirar todo esse pólen, tá? Porque esse pólen não serve de nada pra gente. Ó, então tira o pólen, passa água lá, ó. Na hora que a água bate dentro do pólen, ela já se limpa rapidinho ó olha aí pessoal depois que eu lavei como ficou ó, tudo limpinho bacaninha fica algumas manchinhas amarelas mas isso é normal lá no fundo tem um caldinho lá que tá enxugando mas isso também é normal agora vamos para o terceiro passo olha só pessoal você vai pegar um recipiente aí velho tá tem que ser velho porque para mexer aí não sujar pode agarrar sua mãe vai brigar com você então pega um recipiente velho e você vai cobrir com um dedo de água. OK? Então a gente vai cobrir aqui com um dedo de água, ó. Bacana, ó. Olha o tanto de água que eu coloquei, ó. Só um dedo de água só para cobrir o fundo da vasilha para nossa cera não agarrar. OK? Agora vamos pro quarto passo. Olha só, pessoal, agora a gente pega aqui, ó, coloca num fogão de lenha aí, tá? Já acendi ele aqui. Vamos colocar essa cera toda aqui dentro, ó. Igor, minha vasilha é pequena, não cabe. Coloca, espera derreter um pouco, depois você coloca o resto. Tá? É assim que eu vou fazer, então. Olha lá, ó. Coloquei aqui. Vou esperar derreter e quando for derretendo eu vou acrescentando. É importante também você pegar uma colher, porque na hora que começar a ferver vai começar a subir, tá? Já prepara um pano para você tirar do fogo também, senão vai derreter e vai entornar para fora, OK? Olha só, pessoal, começou a ferver. Você vai mexendo, tá? Porque pode ser que ele cresça em torno. Já coloquei o resto ali dentro já, tá? Porque já derreteu bastante, ó. Olha aí, ó. Isso aqui tem sujeira misturada, mas só que a sujeira vai para o fundo. E a cera fica para cima, porque a sujeira ela é mais pesada do que a cera, tá bom? Se você perde uma abelha, você pode pegar o resto dela, fazer atrativo, ou fazer cera. Se você espreme os potes de mel, igual no início aí do vídeo, você também pode estar tá utilizando esse pote, que é o pote é melhor ainda para fazer isso daqui, que fica top de linha, ok? Vou deixar aqui é, derreter mais e volto mostrando para vocês. Olha só, pessoal. Já derreteu bastante aqui, ó. Agora eu vou mexendo, mexendo, mexendo até derreter tudo. Derretendo tudo, pessoal. Vai ficar bem bacana, a cera não vai crescer. E assim que você ver que derreteu tudo também, você tira do fogo essa cera, tá? Você tira do fogo aqui e aí vai ficar filé, ó. OK? Tirou do fogo, você vai deixar esfriar. E eu vou mostrar para vocês os próximos passos. Olha só, pessoal, como que ficou a cera, olha. Bem escura, né? Geralmente a cera das abelhas sem ferrão fica assim, olha aí para vocês verem. Agora para a gente tirar. É, geralmente costuma agarrar no canto aqui, tal. Tá, então você vai com a faca e vai tirando. Aqui eu já soltei um pouco, então eu vou virar ela assim, ó. Você vira, bate... Olha lá. Vou passar a faca mais uma vez. Já passei aqui, ó, para facilitar. E olha aqui. Olha o bloco que a gente conseguiu fazer. Tá agarrando porque a vazia é meio velha, mas olha aí, pessoal. Essa parte de cima aqui, ó, isso aqui não presta, tá? Isso aqui é resto de mel que sobra, é o pólen que vem pro fundo, é a sujeira que tem Aí na cera, só essa parte aqui que nos interessa. Tá bom? Então a gente pega aqui, ó. E passa a faca, ó. Olha. Aí. Vai passando a faca. Não deixe cair lá dentro do tanque, não. Senão sua mãe vai brigar com você. Olha. Aí. Jogou. Jogou e é isso aí pessoal é limpando joga uma aguinha pra você vê onde é que tem cera para você não jogar a cera fora e olha aí resultado que você vai ter coisa top né agora eu vou terminar de limpar aqui e vou mostrar para vocês toda limpa olha só depois de limpo certíssimo ó essa daqui então é a cera puríssima de abelha sem ferrão, agora vamos para o passo que é transformar isso em ceramista, que é o nosso último passo. Vem comigo, olha só, pessoal. Agora para a gente fazer a nossa ceramista, você vai utilizar aí ó 70% de cera de abelhas com ferrão e você vai usar 30% das abelhas sem ferrão, ok? Você misturando isso daí já vai sair só mista Aí é só você colocar a cera de ápice dentro de um caneco velho onde você vai estar tá usando aí e você vai misturar essa cera que a gente acabou de fabricar. Então eu vou derreter tudo aqui e eu vou mostrar como que eu faço a cera mista passo a passo, beleza? Olha só pessoal, depois que eu derreti a minha cera mista com a cera de aço, eu coloco aqui uma madeira bem lisa, tem que ser bem lisa na água, tá? Tem que deixar por pelo menos uma hora. Porque a madeira ela tem que sugar essa umidade para a cera não agarrar nela, OK? Então você faz isso, ó. Agora você bate aqui, bateu, tira o excesso da água, você vai colocar aqui dentro, ó. E pronto, ó. Aí você devolve aqui de novo, ó. Olha aqui para você ver, ó. Olha a cor dessa cera, pessoal. Ela fica bem amarelinha, ó. Aí, ó. Agora ela solta bem fácil, ó. Só puxar aqui que ela já solta lá, ó. Olha que maravilha, pessoal. Parece até uma barra de ouro, ó. Quando a gente mistura, fica com um cheiro muito bom. E outra coisa bem importante é que ela fica maleável, ó. Ela não racha. Olha aqui, ó. Você pode já, ó, amassar. Você pode desamassar, ó. Aí. Viu, ó. Que pouquinho que ela rachou. Viu? Top de linha. Agora eu vou começar a fazer aqui, ó, eu pego dos dois lados. Vou continuar fazendo aqui, depois eu mostro para vocês o resultado. Olha só, pessoal, terminei de fazer, olha o tanto de cera que deu. Não fiz muito porque eu vou fornecer só para algumas divisões e no mais é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. Uma aula incrível. Quem gostou, anota no caderno para você não perder e para você não esquecer nunca, ok? No mais, eu só te peço uma coisinha. Deixa o like, deixa um comentário e compartilha se você puder com mais uma pessoa, porque se cada uma pessoa receber esse conteúdo, eles vão aprender sobre as abelhas sem ferrão e o nosso canal vai crescer. No mais, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.